galera, mais uma dica do B hoje vai ser sobre frenagem. Por que que o posicionamento de pé é tão importante na hora da frenagem? Um simples movimento da gente relaxar o calcanhar para baixo na hora da frenagem, isso vai aumentar a nossa força de gravidade contra o solo e vai aumentar a aderência no pneu traseiro. Então, a gente fazendo esse simples movimento de jogar o calcanhar para baixo, utilizando os dois freios ao mesmo tempo, viu galera? A gente aumenta a nossa tração no solo. Então isso vai ter uma frenagem mais eficiente em trechos inclinados. Essa foi mais uma dica do B Cruz Bike School, galera. Espero que vocês todos desçam os inclinados com mais segurança a partir de hoje. E fique ligado que vai ter mais dica por aí.